Now the world don't move to the beat of just one drum. But let me... Cause I'm coming for you. Vocês estão aí, beleza? Meu nome é Lucas. Fala galera, meu nome é Lucas e estamos de volta para mais um vídeo. Então, cara, hoje eu tô trazendo aqui a parte 2 de um vídeo que eu gostei muito de fazer, que é The Walking Dead, diferenças entre HQ e entre série. Puta que pariu, eu falei muito rápido que eu não sei porque eu tô falando rápido. Então, pra começar esse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal. A Ana tá aqui, ó, dá like no vídeo. A Ana tá aqui do meu lado. Ah! Se você quer ler HQ, vai ter spoiler. Se você quer ver a série, vai ter spoiler. Mas vê mesmo assim, porque você vai adquirir conhecimento para a sua vida. Você vai ver se você vai querer ver a série. Talvez você veja alguma coisa aqui que você desista de ver a série de uma vez. Só sei que você vai adquirir experiência na sua vida e um pouco de conhecimento. Então, vê mesmo assim. Quem se lembra do episódio Too Far Gone? Episódio 8 da quarta temporada de The Walking Dead. Quem assistiu é meio difícil de esquecer, porque foi um episódio muito pesado e muito marcante nessa série maravilhosa que todos amam. Inclusive eu. Não sei se todo mundo ama. Eu amo. Nesse episódio, temos a morte de um personagem marcante da série, um personagem que é o Herschel. Ele acabou falecendo nesse episódio. Só que, no entanto, nas HQs, quem morreu no lugar dele foi o Tyrese. Isso, foi o Tyrese, que também morreu na série e foi triste, pá. Mas nas HQs, quem teve aquela morte por decapitação foi o Tyrese. Maldito governador, hein? Maldito seja esse homem. Grande homem, bonito, pacas, mas não vale nada. Gosto de você, governador, tamo junto. Mas não mata mais Tyrese Herschel por aí. Você tá morto também. Falou. Os conflitos entre Michonne e governador. Tem uma grande diferença, extremamente diferente. Na série, Michonne e o governador entram em conflitos, mas nada comparado com o que é a HQ. Não se compara em nada, é muito mais porra louca. O que acontece nas HQs é muito mais pesado do que vocês imaginam. O governador captura Michonne, a mantém prisioneira, abusa dela sexualmente, com uma certa frequência. É muito pesado, ele amarra ela, ele acorrenta ela. Ele mantém ela acorrentada, ela não pode se mexer, ele faz isso com ela toda a noite. Mas, meus amigos, quando essa mulher se solta... Ai, ai, quando ela se solta... Ela pega uma colher, ela arranca o olho do governador com a colher, ela pega o órgão sexual dele, prega na madeira do chão, pega a sua katana, corta um braço dele, se eu não me engano, também corta uma perna dele. E pega a colher que ela arrancou o olho dele. E enfia naquele lugar que não bate sol. O famoso... Ah! Só que você acha que o infeliz morreu? Você acha que ele morreu? Deixa aí nos comentários. Você acha que ele morreu? Ele não morreu. Mas depois ele morreu. Deliciosamente. Pra todo o nosso prazer. Abraham barra Denise. Na série, Daryl, Rosita e Denise acabam entrando em conflito com um grupo de salvadores, liderado por Dwight. E um pouco antes desse conflito começar, Denise estava tendo uma discussão com Daryl e com Rosita, dizendo que ela era importante pro grupo, que ela era capaz de ser alguém melhor, de se virar sozinha, de ser uma guerreira que nem eles. Ela era capaz de ser aquilo. Só que ela mal terminou de falar, ela mal terminou a discussão, Dwight surpreende a todos com uma flechada na cabeça da Denise, que atravessou o olho dela. Você acha que na HQ foi ela que morreu assim? Na HQ foi o Abraham, o nosso querido Abraham, que morreu pela Lucille nas séries. Abraham estava com o Eugene naquela fábrica de balas que o Eugene achou, que foi uma ideia brilhante que ele teve na época, de construir balas, e ele achou essa fábrica. E quando ele estava saindo desse estabelecimento com o Abraham, Dwight surpreendeu o Abraham com uma flechada na cabeça da mesma forma que foi a Denise. Na HQ o Abraham e na série a Denise. Tem as suas diferenças, mas é muito parecido. E pra fechar esse vídeo, nas HQs, acho que todo mundo sabe, o Rick perde uma mão. Ele entra em um conflito com o governador e ele acaba perdendo uma mão. O governador arranca a mão dele, decepa a mão dele, corta a mão dele. Isso, ele corta a mão do Rick fora. Mas como o próprio criador das HQs e um dos criadores da série disse que isso foi um erro
Ele se arrependeu profundamente de ter feito isso. Então, na série, ele manteve a mão do nosso personagem. Eu acho que ele acertou em manter na série, porque se o Rick perdesse uma mão, ia ficar meio complicado ali naquele mundo. Então, eu acho que não ia sobreviver muito tempo, que nem ele sobreviveu até agora. Deixa eu fechar o vídeo, por favor. Você pode falar? Eu quero ver vídeo depois. Então é isso, galera. Essa foi a parte 2 de The Walking Dead, a diferença entre série e HQ. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se quiser, eu trago uma parte 3, porque tem bastante diferença entre os dois. Por mais que um seja criado por causa do outro, mas tem suas diferenças, né? Então é isso, galera. Deixe seu like, se inscreva no canal e até a próxima. A gente se vê por aí, eu acho.